ouvintes do Automobilismo Virtual, aqui quem fala é o Zaca do canal Dicas F1, abrindo mais uma transmissão ao vivo aqui no clube. Boa noite, amantes do automobilismo virtual. Vamos chegando mais uma vez ao vivo pelo Clube Dicas F1. E a partir de agora você vem junto comigo, César Titiucão, para mais uma super transmissão aqui do Clube. Amantes do automobilismo virtual, aqui quem fala é Erisson Borges em mais uma super transmissão aqui no Clube.